Colores de toda a terra, tudo bem com vocês? Espero aí que todos estejam bem. Giro Resenha no ar para trazer informações e também dados aí de jogadores que podem estar sendo contratados pelo Fluminense. Informações aí veiculadas por jornalistas, pelos portais tricolores. Várias informações para vocês aí. Hoje mesmo demos a notícia aqui, né? Repercutimos aqui a notícia que o Fluminense contratou aí o Keno. Também trouxe, né, além do Keno, o Guga, lateral direito. E renovou com o Natan. Inclusive, o Natan, agora à noite saiu a notícia dos valores da negociação e assustam muito essa renovação de um ano do Natan e os valores que foram veiculados aí. Enfim, já falar sobre isso amanhã, né? Que amanhã tem live, depois eu vou falar sobre isso aqui com vocês. Mas nosso vídeo aqui, antes de começar, eu peço a vocês que se inscrevam no canal, ativem o sininho das notificações, deixem o seu like aqui no Resenha. Você tem voz, seus comentários são lidos e repercutidos na live. Você é muito bem-vindo aqui. Eu sou o Leandro Quintela. Espero que vocês curtam o canal, vocês que estão chegando agora. Então, galera, vamos lá. Saiu agora à noite notícia do Jorge Nicola de que o Fluminense estaria entrando na negociação pelo meia volante. Ele é volante, meia central. É Christian, do Atlético Paranaense, jogador de 21 anos de idade, muito jovem. É da base do Atlético Paranaense, um jogador que subiu como muito promissor, mas ainda não se firmou como tal, né? O Christian, parece que o Cruzeiro também está tentando contratar o Christian, né? Tem o um Cruzeiro na jogada, o Vasco parece que também está interessado, e agora o Fluminense é outro clube interessado no jogador. Aí vocês perguntam: caraca, esse cara é quem? Esse cara é realmente isso tudo? Então, a gente tem alguns dados sobre o Christian aí que eu vou colocar na tela para vocês. O 2022 do Christian não foi dos melhores, né? O Christian fez 23 jogos no total na temporada inteira, sendo que desses 23 jogos, 9 foram pelo Campeonato Brasileiro, apenas 9 jogos. Ele não era titular do time, era reserva. Jogou 5 partidas pela Libertadores, né? Entrando no segundo tempo, ele não era titular. E também mais 2 pela Copa do Brasil, fez 3 gols na temporada. Então, é um jogador que teve um 2022 bem fraco, teve algumas contusões também, mas comparado ao 2000 e 21, que ele jogou 32 partidas, realmente é uma temporada bem fraca do Christian, mas é muito jovem, jogador que já demonstrou qualidade, por isso está interessando alguns clubes. O Atlético Paranaense tem o interesse de negociar, o Fluminense vai tentar o empréstimo do jogador. Falamos aí do Christian. Um outro jogador que surge com uma possibilidade do Fluminense contratar é o Jean-Pierre. Só que essa é uma informação do Netflix. O Jean-Pierre, eu sei que muita gente vai torcer o nariz para a contratação do Jean-Pierre, mas o Jean-Pierre, galera, pelo que notícias que o Netflix deu, ele passa por uma crise psicológica, um problema psicológico. Ele anda meio depressivo, né? Para quem não sabe, Jean-Pierre apareceu no Grêmio arrebentando. É um meia, um jogador que colocou o Luan, na época que o Luan estava caindo de produção, colocou o Luan no banco. Foi um jogador importante para o Grêmio nos últimos anos, nos anos que ele esteve no Grêmio. Mas começou a ter muita queda de produção. E aí, tempos depois, ele estava para se transferir para o futebol turco e descobriu um câncer no testículo. Então, muito da queda de desempenho dele, segundo os médicos, estava atrelado ao câncer que ele teve. Então, isso meio que desanimou o jogador. Parece que ele tratou o câncer já, está livre disso, mas desde então nunca mais conseguiu voltar a jogar em alto nível. Essa temporada de 2022, jogou 23 jogos pelo Avaí, fez um gol na competição e deu uma assistência para gol. Muito pouco, né? Mas, segundo informações do Netflix, o Fernando Diniz pretende conversar com o jogador e, quem sabe, celebrar um contrato de produtividade, tendo em vista que o jogador pensa, inclusive, em se aposentar. E é um jogador de 24 anos, tá? Eu, particularmente, se o contrato for de produtividade, não tiver prejuízos ao Fluminense, eu acho que vale muito a pena tentar dar essa oportunidade ao jogador. Por quê? Um dia ele foi um excelente jogador, então o cara não desaprende, tá? Segundo, o ser humano parece estar em crise. O ser humano parece estar vivendo um momento muito delicado na sua vida. Então, também é uma forma da gente estender a mão e ajudar o próximo, que é outra coisa que a gente não pode perder, né? O próximo precisa da nossa ajuda. A gente pode tentar estender a mão a ele e tentar ajudar o jogador. Não vejo problema nenhum nisso. Acho até que é uma forma, inclusive, de tentar resgatar o ser humano, como eu falei. Então, eu vejo como positivo o Fluminense tentar aí trazer o Jean-Pierre. Mas, óbvio, sem prejuízos ao clube, né? Então, no caso, não viria como um prejuízo ao Fluminense. É um jogador que está no mercado
É praticamente sem clube. Então, assim, praticamente não, tá sem clube, rescindiu com o Grêmio. Então seria uma oportunidade pro Fluminense até resgatar o atleta. Então, nesse caso aí, eu sou favorável a dar uma oportunidade pro garoto. É, não acho que seja uma tentativa ruim. E por último, Alexandre Pato, segundo próprio informações aí do Netflix, Fernando Diniz pretende falar com o jogador amanhã, deve ligar para o jogador e deve ter bater um papo com o Pato. É, não está totalmente descartada essa contratação. Eu particularmente tinha até dado essa notícia que não existia esse negócio. Até então realmente não existia, mas informações aí dadas aí pelo Netflu dão conta de que o Fluminense não, que o Diniz vai conversar com o Pato. Pato é muito fã do Diniz, já falou sobre isso, e pode ser que pinte sim no Fluminense com contrato de produtividade ou algo do tipo. Eu não gosto dessa ideia, diferentemente do Jean-Pierre, não gosta, um jogador já com idade avançada, que já não entrega futebol há pelo menos uns 3, 4 anos, né? Entregou muito pouco até na carreira, se a gente for lembrar. Então não é um tipo de contratação que eu faria, não. Tá, não faria essa contratação, não. Bem como o Thiago Neves também não faria. Então, é isso. E quanto ao Christian, é um jovem valor, 21 anos. Se não for para o Fluminense fazer nenhuma loucura, não vejo problema. Ele é um jogador do Bertolucci, que é um cara que tem muita entrada no Fluminense. Mas é um típico, a típica aposta, que vale. Se não for caro, se não tiver que pagar caro para o empréstimo, se não tiver que pagar salário alto. É a típica contratação que vale. Procurei também saber quanto ele ganha, não consegui informações. Mas é um jogador que é uma promessa, que em determinado momento ele já entregou alguma coisa no Atlético Paranaense. E se não for caro, se o empréstimo não for caro, acho que vale a tentativa. E o Jean-Pierre também acho que vale pela situação, conjunto da obra. Lembrando que, no caso do Jean-Pierre, tem que ter aí um contrato de produtividade. Ele não pode ganhar igual aos outros, não vem para ser o cara. Então, esse é o meu ponto de vista. Tá? Comenta aqui embaixo o que vocês acham dessas notícias, notícias aí veiculadas nas principais mídias. E lembrando, amanhã teremos uma live aqui, bate-volta aqui, estará conosco aqui o Rafael Basílio, grande Basílio lá do Camisa Tricolor, que está sempre no Madrugadão, e o Márcio Macedo, que é um patrimônio dos canais tricolores, especialista em futebol sul-americano. Vão aqui trazer nomes de possíveis contratações para o Fluminense, né, na janela aí, e também vão analisar aqui as contratações até agora feitas. Valeu? Amanhã, 10 horas da noite, vocês têm um encontro com a gente marcado. Saudações tricolores, fiquem com Deus, amigos, e até mais.